Olá pessoal, aqui quem fala é o Cadu Rick. E hoje, depois de muito tempo, estou trazendo mais um vídeo de histórias, lendas e creepypastas. Bom, antes de eu começar a contar a história aqui, eu devo dizer que realmente eu não estou postando mais creepypastas. Todos perceberam, muitos estão pedindo, mas eu não estou mais postando creepypastas, não com frequência, com tanta frequência como eu postava antigamente, certo? Por que isso? Eu só vou fazer uma explicação básica antes da gente começar aqui, tá? O foco principal do canal, além de desde o começo ser jogos, no momento está sendo mais jogos, porque eu tenho muitas séries para fazer e muitos pedidos de inscritos, certo? Então, por isso que histórias, lendas e creepypastas está sendo deixado de lado. O foco principal do canal é jogos, é games, tá? Então, hoje nós teremos, a pedido de uma inscrita, nós teremos esse histórias, lendas e creepypastas. Mas eu não sei, não tenho a mínima noção de quando teremos outro. Então, não peçam. Porque eu já estou avisando aqui, não sei quando vai ter outro, quando eu tiver uma história e quando eu conseguir fazer, aí eu trago, certo? Mas eu não sei quando que vai sair outro, então não é que o quadro voltou, se bem que o quadro nunca parou. Ele só está tendo um pouco de hiatos, vamos dizer, porque, como eu disse, o foco principal do canal é jogos, certo? Então, vamos lá. Bom, o tema de hoje foi um pedido da Carmen Oliveira, certo? Eu espero que você goste do Histórias, Lendas e Creepypastas. E vamos lá. É um tema bem conhecido, tá? Bastante gente conhece. Eu mesmo, tipo, não tinha muito conhecimento disso, desse assunto, há pouco tempo atrás. Diria até jogar o jogo Insanity.exe da saga Sonic 2.exe. Por quê? Porque essa música, ela toca lá no jogo, daí todo mundo comentou, e eu fiquei meio assim, mas que porra de nome é esse que eles estão comentando? Mas é o nome da música que tocou no jogo. O tema de hoje será o caso Alice. Vocaloid Alice Human of Sacrifice. É, não, é Alice of Human Sacrifice, tá? Eu troquei. O que seria isso? Ao decorrer da história, vocês vão entender melhor. Mas esse caso é um caso famoso, é bem conhecido, não só o caso, a história, como a música também. Alice of Human Sacrifice, que é uma música de Vocaloid, tá? Então, vamos lá. O caso Alice permanece, até hoje, como sendo um dos crimes mais estranhos e misteriosos do Japão. De 1999 a 2005, aconteceu uma série de 5 assassinatos, que não teria relação nenhuma entre si, se não fosse por uma carta à polícia que o assassino deixava na cena do crime. Ele deixava uma carta de baralho. O tipo de carta variava com o crime. Em cada local, com o nome Alice escrito, com o sangue da vítima. Poucas pistas foram encontradas, e eventualmente o caso foi trancado. Agora, vamos citar os detalhes de cada crime. Vamos lá? Sasaki Megumi. A primeira vítima foi Sasaki Megumi, uma moça de 29 anos, dona de um restaurante. Aqueles que a conheciam descreviam Megumi como uma moça de temperamento curto e uma língua afiava quando lidava com os empregados. Ela era bem conhecida pelos seus clientes, graças à sua dedicação ao trabalho e à excelente comida. Fora do ambiente de trabalho, Megumi era muito sociável e ia a muitas festas. E foi depois de uma festa
depois de uma dessas festas que ela desapareceu. Megumi decidiu voltar para casa a pé, sendo que estava na casa de um amigo que ficava a apenas uma quadra de distância, e ela estava um tanto quanto bêbada para dirigir. Algumas pessoas lhe ofereceram carona, mas ela negou. Megumi foi vista saindo da festa a 1 da manhã, e foi a última vez que ela foi vista com vida. Na manhã seguinte, um casal passeando pelo bosque, que ficava a 1 quilômetro de distância da casa de Megumi, via uma trilha de sangue em um caminho pouco usado do bosque. Curiosos, o casal seguiu a trilha e encontraram o corpo de Megumi. Ela foi esquartejada e seus membros foram empalados em galhos da árvore. O casal chamou a polícia. Foram os policiais que encontraram a carta de baralho enfiada na boca de Megumi. Era um valete de espadas com a palavra Alice escrito, como mencionado anteriormente. Não havia impressões digitais, nem DNA, na cena do crime. Havia vômito no local, mas a mulher do casal revelou ser dela. Yamane Akio era um vocalista pouco conhecido de uma banda que não tocava em lugares além de bares. Seus amigos o descreviam como uma pessoa carinhosa, que nunca levantava a voz para os outros fora dos palcos. Depois da sua morte, a banda acabou, não tendo coragem de encontrar um novo vocalista. Akio foi levado do seu apartamento em 11 de fevereiro de 2001. Seus colegas de banda foram as últimas pessoas a vê-lo com vida, já que ensaiaram com ele mais cedo no mesmo dia. Naquela noite, sua namorada foi visitá-lo e ficou surpresa em encontrar a casa vazia. Nos dias que se seguiram, Akio foi dado como desaparecido e uma busca por ele começou. A câmera de segurança do prédio mostrou uma figura encapuzada entrando por uma porta lateral, saído algum tempo depois com um grande saco de lixo de formato estranho. Essa misteriosa pessoa nunca foi encontrada, e ninguém a vira pessoalmente no dia do sequestro. Acredita-se que esse homem seja o assassino, mas seu rosto nunca apareceu nas filmagens da câmera, impossibilitando seu reconhecimento. Na semana seguinte, o dono dos bars Yoshidas, onde a banda constantemente tocava, estava abrindo o local quando se deparou com uma cena horrenda. Jogado sobre uma mesa estava o corpo de Akio. Suas cordas vocais foram arrancadas de sua garganta e ele havia levado um tiro na cabeça. Sua carta de Alice era um rei de ouros e foi encontrada em suas mãos, justamente com as cordas vocais arrancadas. Kai Sakura. A adolescente Kai Sakura tinha a vida toda pela frente. Ela era uma garota muito doce e muito amada pelos seus colegas e parentes. Ela queria ir para a faculdade, se tornar uma designer de moda, e faltava apenas uma semana para sua formatura no ensino médio, quando ela foi sequestrada. A família de Sakura tentou instintivamente encontrá-la, e toda a cidade ajudou na busca pela garota perdida. Seu corpo foi encontrado 2 dias depois, enterrado em uma casa rosa. Não parecia que o assassino queria escondê-lo. Pelo contrário, ele marcara a cova com a carta Alice dela, uma rainha de paus. A carta estava presa por um palito no topo da cova. O corpo de Sakura fora horrivelmente mutilado. Os olhos dela foram arrancados do corpo, a pele esfolada e a boca cortada. Uma coroa havia sido costurada à sua cabeça, provavelmente enquanto ainda estava viva. Nenhum crime sexual fora cometido, tanto pré quanto post-mortem. Justamente com o corpo de Sakura havia um bilhete
escrito em uma letra inteligível. O bilhete continha frases desconexas, algumas impossíveis de ler. A morte é um sonho distorcido. Ela vai sempre comandar. E, haha, aqueles que morrem são os sortudos. Eram algumas das frases que estavam escritas, entre outras. Tentaram reconhecer a letra do assassino, mas sem sucesso. Oshiro, Hayato e Hina. Esses dois foram as últimas vítimas. Hayato e Hina eram irmãos e muito próximos. Hina era a irmã mais velha e era muito teimosa. Seu irmão mais novo, Hayato, era muito esperto. Até pulara uma série na escola, ficando na mesma sala que sua irmã. Os dois raramente brigavam. Ao contrário de outros irmãos na mesma idade que eles, ao contrário de outros irmãos da mesma idade que eles, os dois foram encontrados mortos em suas camas, em 4 de abril de 2005. A causa da morte foi uma injeção letal. A janela do quarto estava aberta e deduziu-se que o assassino invadira a casa em silêncio suficiente para cometer o crime sem acordar os dois, saindo da casa logo em seguida. Cada criança segurava uma carta de ás de copas que, ao serem colocadas lado a lado, formavam a palavra Alice. Uma pegada lamacente foi encontrada no carpete, mas estava tão danificada que foi impossível identificá-la. Essa foi a única pista, fora a carta, encontrada no local. Um ano mais tarde, a mãe de Hayato e Hina cometera suicídio por causa da depressão. O pai deles ainda está vivo. O pai deles, que ainda está vivo, faz terapia extensiva para tentar superar a morte de toda a sua família. Até este momento, ele se encontra em depressão profunda, sendo fortemente medicado. Consequências. Em 30 de abril de 2008, um produtor conhecido como Yugami P colocou sua primeira música no site Nikovideo, um site japonês de vídeos chamado Hitobashira Arisu, traduzindo livremente como Alice of Human Sacrifice, Alice do Sacrifício Humano. Acredita-se que a música foi baseada no caso Alice. Conta a história de um sonho que atrai as pessoas para o seu mundo e depois conta a história de cada Alice. A música traz algumas relações com cada assassinato. A primeira Alice, dublada por Meiko, foi presa em um bosque, que foi onde o corpo de Megumi foi encontrada. A segunda Alice, dublada por Kaito, era um cantor que levara um tiro de um homem louco. A terceira Alice, dublada por Hatsune Miku, era muito amada, virou a rainha do país, que foi possuída por um sonho distorcido. A quarta Alice, dublada por Kagamine Rin e Kagamine Len, era um casal de gêmeos considerados apenas uma Alice. Eles eram descritos como uma irmã mais velha resistente e o irmão mais novo inteligente. Também falava que eles ainda precisavam acordar, uma possível referência ao fato de que ambos morreram dormindo. Além disso, as cartas encontradas com seus corpos foram mencionadas. Yugami P nunca disse nada sobre o seu vídeo ter relação com assassinatos, mas todos acreditam que sim. あるところに小さな夢がありました。誰が見たのかわからない。それは小さな夢でした。小さな夢は思いました。このまま消えていくのは嫌だ。どうすれば人に僕を見てもらえるだろう。小さな夢は考えて考えて、そしてついに思いつきました。人間を自分の中に迷い込ませて、世界を作らせればいいと。
Bom, pessoal, agora vocês acabaram de ouvir a história e ver o vídeo musical, no caso o vídeo da música que acabou de ser citado, feito por esses cantores. O vídeo foi, apesar de ser traduzido por mim mesmo na hora da edição, a tradução foi pega livremente da internet, certo? E no link da descrição deste vídeo agora vai estar o... No link da descrição, porque eu falo na descrição, eu sempre falo no link da descrição, não sei porquê. Na descrição deste vídeo agora estará o link do site onde eu peguei essa história, que foi o site onde a Carmen, quem pediu o vídeo, mandou pra mim, tá? Muito obrigado por, além de pedir a história, me passar o site da história, certo? Você facilitou muito, eu não tive que sair procurando, tá? E antes que o pessoal fale que eu estou copiando de alguém, eu vou deixar o link do vídeo do site na descrição para vocês verem que a história é livre na internet, certo? Eu simplesmente fui lá e reli ela. Bom, a minha opinião sobre essa história é que é muito interessante. Não, eu não sou bizarro, tá? É de fato interessante, mas muito estranho. O fato de todos esses assassinatos serem de forma diferente, mas terem essa relação, que é essa carta, uma carta de baralho deixada com o nome de Alice. Durante o vídeo, com o decorrer do vídeo, vocês viram muitas imagens com os símbolos do baralho, às vezes as pessoas segurando a carta que foi deixada para eles, no caso, certo? Eu vou estar colocando algumas imagens aí. E, cara, eu não tenho muito o que falar, não. É interessante, mas é bem estranho, bem bizarro mesmo essa história.
o fato de, por exemplo, apesar de ser uma história bem famosa, alguns afirmam que é verdade, que isso realmente aconteceu no Japão. Eu não, eu, como eu digo, como eu sempre digo, eu não estou afirmando que essa história é real, mas também não estou afirmando que ela é falsa. Eu estou contando para vocês. Vai de vocês julgar se é real ou falsa. Ah, Kaduhiki, essa história é real, cara. Você tem que acreditar. Tá bom. É, você acha que é real? É real. Ah, Kaduhiki, você é um bosta. Porque não sei porque você acredita nisso. Isso é mentira. Tá bom, cara? Se você acha que é mentira, é mentira. Eu não sei de nada, tá? Eu só tô contando a história. Vai de vocês julgar se acreditam ou não. Mas tá. O fato dessa história ser, essa música ser bastante conhecida por causa de ser Vocaloid, bastante gente gosta. Eu mesmo não gostava muito. Ultimamente eu comecei a ouvir bastante músicas de Vocaloid. A mais conhecida que mais ouvem, a que eu mais ouço também é a Hatsune Miku, né? Vocês devem conhecer ela. Mas tá, isso não vem ao caso agora. Tanto que ela foi citada ali, né, uma hora. Bom, pessoal, se você gostou dessa história, por favor, não deixe de deixar. Não deixe de deixar. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like, certo? Para mim saber que você realmente gostou. Se você gostou mesmo, favorite o vídeo. Assim você vai ajudar na divulgação tanto do vídeo quanto do canal. Compartilhe para pessoas que gostam desse tipo de história e não sabia desse caso, certo? E é isso. Como eu havia explicado mais uma vez, quem está acompanhando o vídeo até agora e não fechou a aba do vídeo ainda, eu tô trazendo essa história hoje, mas eu não sei quando teremos outra. Então, por favor, pessoal, paciência e não fiquem pedindo, porque eu já tô falando aqui, eu já tô ciente de que muitos querem, mas não vou trazer agora, porque, como eu expliquei, o foco do canal são jogos. Aí vocês falam, bom, então se é jogos, por que que você não traz aqueles outros jogos que você tá prometendo? Calma, pessoal, eu tive um problema essa semana agora. E eu não sei se vocês perceberam, mas minha voz, pelo menos pra mim, minha voz não tá saindo legal. Essa semana eu coloquei aparelho fixo, e tá difícil de comunicar, de falar. Eu não acostumei com o aparelho ainda. Na verdade, tá bem bosta. Mas então, por isso que tá um pouco complicado de eu falar, né? Como é que eu vou fazer vídeo sem falar, já que o meu canal é um canal comentado? Então, por isso que deu uma atrasada mesmo. Ultimamente eu tenho postado bastante vídeos de Left 4 Dead, né? Tanto que eu acabei a primeira campanha inteira, que é a Dead Center. Tem mais vídeos de Left 4 Dead já gravados, só falta editar. E eu tô aproveitando, enquanto eu não posso falar muito, por causa do aparelho, para postar esses vídeos de Left 4 Dead, tá? Mas eu vou estar trazendo outros vídeos também, continuando os pedidos, e principalmente Mad Father e Naruto, que são os que mais estão me pedindo, tá? Calmem lá, daqui uns dias teremos Mad Father, parte 3, daqui uns dias teremos Naruto, Ultimate Ninja 3, parte 3, e o Naruto Ultimate Ninja Revolution, primeiro vídeo do Naruto Revolution. Eu não vou esperar o 3 acabar para começar o Revolution, porque o Revolution, o modo história do Revolution é totalmente diferente, não tem nada a ver um com o outro, tá? Então, por isso que eu vou fazer os dois ao mesmo tempo, tá? Mas é isso que eu tinha pra falar, não vou mais enrolar mais não. Gostou? Like. Gostou mesmo? Favorite. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço a todos e até lá. Falou, galera. Fui.